Hoje eu vou te mostrar como pegar essa belezinha aqui na minha mão, tá? A Fox Lamp. E vem comigo que eu vou te ensinar detalhe por detalhe, tintim por tintim, pra você não ficar aí marcando touca e não pegar a sua Fox Lamp, tá? Porque tá muito fácil. Isso que eu tô querendo dizer. Então vou dar uma boa farmada aqui e vou ver se eu ainda consigo ter tempo de ir lá na pedra. Se eu não me engano, pra gente conseguir a espada tem que ser mais de 20, né? Dessas essências. Então, ó, deixa eu ver quantas eu tô. Eu tô com 11. Então, beleza, sabendo que eu tô com 11, eu vou tentar pegar 20 aqui rapidão e vou ir lá. E ó, a Buda realmente ajuda. Da outra vez, mano, eu peguei bem pouquinho. Eu peguei 17. E aqui assim a gente consegue bem rapidinho. Deixa eu ver se tem mais. Ah, eu ia falar, não tem mais. Cara, eu tô pegando tão rápido que daquela vez lá tinha acumulado e eu não conseguia, tipo, pegar tudo, né? Tipo, agora aqui com a Buda, porque, tipo, quando você tá sem a Buda, você fica caindo, fica, tipo, né, só atrapalha. Então, ó, vamos lá, beleza, fechou. E deixa eu ver aqui, ó, não vai aparecer mais? Caramba, farmei quanto? Farmei 17. Ah, spawnou mais aqui. Então, ó, você pode ficar, spawnou de 4 em 4, ai... Tá, eu vou tentar pegar aqui. Quando tiver faltando um minuto, aí eu vou pra lá. Faltando 20 segundos. Porque, tipo assim, você ainda tem que falar. Você tem que falar com o negócio de novo. Então, o que que acontece? Você vai ter que achar outra vez. Se você, tipo assim, quiser pegar a espada, quiser pegar outra coisa. Eu no caso, eu peguei a máscara, tá? Depois eu vou mostrar pra vocês. Mas eu, no caso, acabei pegando a máscara. E, ó, apareceu mais pra cá. Apareceu dois agora. E, mano, com a Buda é muito mais rápido, tá? Nossa senhora. Facilitou minha vida imensamente. Tá? Deixa eu ver se tem... Se aparece... Vou dar uma volta aqui pra ver se aparece mais... em outros lados, tipo, se aparece mais. Mas eu acho que tem, tipo, meio que um spawn padrão, né? Tá? Não spawnou mais. Não vai spawnar mais. Ó, spawnou aqui, ó. Mais duas. Show. Tá, peguei. Eu preciso pegar essa outra aqui. Eu tô com 25. Tá. Vai. Ô, Fujona. Tá, quando eu tiver 30 segundos eu vou vazar. Daí eu já vou ter... Eu acho que eu consigo pelo menos pegar 27. Mas se tivesse aparecido mais, se tivesse aparecido de 4 em 4, né? Mas começou a aparecer de 2 em 2... Agora apareceu de 4 em 4. Meu Deus, talvez dá pra gente pegar mais que 30. Tá, ó. Já apareceu o aviso que a lua azul, né? Que no caso, tipo, pra poder aparecer essas essências é a lua azul. Peguei o outro, né? 25, não peguei nada, não. Ah, eu acho que tem um limite só de 25. Acho que é isso mesmo, mano. Tem um limite de 25. Então deixa eu vir aqui falar com o negócio de novo. Só pra confirmar que aí tem como a gente... Kitsune Rewards for you. Ah, ganhei aqui, ó. É isso mesmo, é isso mesmo. Tipo, você pode pegar várias vezes. E tem um limite de 25. Então, tipo, quando você pegar 25 aí, você já pode vir pegar a espada. Então acho que agora, ó, por exemplo, eu já posso vir aqui, ó, e farmar mais um cadinho e daí começa a pegar. Não, perfeito, não tem nem o que falar. Então a gente pegou aqui agora a espada, só alegria, aí eu... Pera, spawn uns aqui. Aí o efeito da lua azul acaba, e aí a gente não consegue falar mais com o centro. Eu acho que o Nicolas não sabia desses detalhes, eu vou falar pra ele, pra ver se ele... pra ver a reação dele. Gostou? Tô nem aí. Tô nem aí. Você não tá nem aí? Pera aí então, pera aí. E agora? Ah, que você me deixou em combate, né? O sua Tanajura. Se for a sua mascarazinha, eu já vi quando você chegou lá na ilha e eu tava lá. Olha que você não fala mal das minhas coisas. Mas já masterizou? Já masterizou essa espada aí? Não, acabei de pegar, peguei agora. Ah, tá. Foi então, mal. É que eu vim... Ó, na minha face, in my face. Ó! Eu não posso nem mostrar isso aqui. Com esse rosto. Eu não posso nem mostrar isso aqui pro Nif, que ele ficou ouriçado. Ele já vai querer ir logo atrás. É que no meu vídeo que eu falei sobre o evento,
Tava correto, mas faltava uma informação. Basicamente, para você conseguir, né, pegar aqui a Fox Lamp, você precisa estar no mar no momento da lua cheia. Como assim, João? Quando for da lua cheia, você precisa estar no mar 6. Aí é 100% que o evento vem, tá? Então, para isso acontecer, basicamente, você vai contar os dias aí. E quando for para ser o dia da lua cheia, basicamente é fácil para você descobrir se tá lua cheia ou não, tá? Deixa eu mostrar aqui pra vocês como é simples, como é lindo. Deixa eu mostrar aqui rapidinho. Deixa eu mostrar aqui como é lindo e rapidinho. Ó, quando a gente sai aqui do tiki, do outro spot aqui, da última ilha, dá pra gente ver melhor, porque aqui tá chovendo. Então, ó, tá de noite. Tá vendo que a ilha tá... que a lua tá metade? Ela vai amanhecer, aí vai anoitecer, vai preencher mais um pedaço e depois vai ser lua cheia. Quando tiver mais ou menos na metade do dia, quase acabando o dia, tu vai pegar, vai sair daqui. Não fica aqui marcando touca, tá? Pega daqui e só na metade do dia mesmo e vai lá pro mar 6 e fica no mar 6. Quando chegar na lua cheia, o templo vai aparecer na sua frente. Mano, duas vezes que eu fiz isso foi batata, tipo, nem perdi tempo. Foi um negócio, tipo, muito rápido e super tranquilo, tá? E aí, pegando o templo, você vai fazer isso. Vocês vão ver agora. E aí, basicamente, você vai conseguir pegar sua Fox Lamp, né? Existe aí uma aleatoriedade, né? Eu acho, mas basicamente comigo a Fox Lamp veio de primeira, porque eu peguei 25. Eu acho que quando você pega 25, é certeza que vem a Fox Lamp, tá? Então, se não vir na primeira você pega mais vezes, mas basicamente é isso, né? Tem outras coisas que podem vir, outras coisas que você pode conquistar, mas, né, você vai realmente conseguir aqui a Fox Lamp. Mano, olha isso aqui, que sensacional, meu Deus do céu. Mano, muito lindo, muito, muito, muito mesmo. Bom, então agora vamos pegar aqui a nossa querida portal, porque eu preciso upar a minha espada e, antes de tudo, eu preciso mudar aqui... algumas coisinhas, né? Porque, tipo, meu dano não tá em... Oxi, pera. É pra vir pra cá. E eu preciso ir pro castelo. E vindo pro castelo, acho que aqui eu consigo resetar meus status. É aqui onde eu reseto meus status. Eu não lembro se aqui é onde eu reseto meus status ou a minha rasta. Agora eu fiquei na dúvida. Eu acho que é com o Plockstar que eu reseto meus status, né? É isso aqui mesmo, pronto. E daí agora eu consigo colocar ponto em espada e realmente testar aí e ver qual que é do rolê, né? Deixa eu colocar mais aqui. Melee, Defense e Sword. Perfeito, vamos farmar. E agora sim, né, mano? 350 de maestria, né? E vamos lá falar um pouco sobre a nossa Fox Lamp. Lembrando, ela tem 3 ataques, ela não se mexe, isso é legal, né? Tipo, ó, ela primeiro dá 1, 2, 3, 4. Ela dá 4, ela dá o touché ali no final, né? É bem legal essas alminhas que tem aqui. E a gente tem os ataques, né? A gente tem o Z que a gente pode ficar carregando, que ele faz esse negócio aqui e joga. Que dá um dano bem interessante, tá? E daí a gente tem o Infernal Storm, que é esse aqui que a gente pode segurar e dar esse ataque no inimigo. O Z, se a gente só aperta... Ele dá 4.786 de dano. Deixa eu ver se dá mais. Eu não fiz esse teste, mas, mano, muito louca, muito bonita. Vamos ver aqui agora. Vamos segurar aqui, ó. Tá, girou. Tá, o dano não muda, tá? Mas o do X eu sei que muda, porque o X, se a gente só clicar, ó, 4.032, né? Ó. Cara, eu fiquei triste. Achei que mudava alguma coisa aqui. Não muda, não. O Z não muda. O Z não muda, mas, cara, as habilidades são muito boas. Aí o X, que a gente viu, ó. Se eu ficar segurando aqui, olha o dano que ele pega. Ele dá, tipo, 1.500 a mais de dano, né, mano? Bom, e assim a gente consegue pegar a nossa Fox Lamp, né? Lembrando que esse foi o método que eu consegui. Cara, muito legal, porque ela fica pegando fogo ali. Você coloca ela nas costas ainda, ela fica, tipo, pegando mais fogo ainda, né? Então, mano, eu gostei. Espero que você consiga, porque, cara, a Fox Lamp, ela é muito bonita e da hora.